Restaurante Lotus é a primeira música do disco e eu queria que ela fosse meio o início dessa história, porque é um lugar, né? Acho legal histórias que começam num lugar, assim, tipo, tal cidade, tal data, enfim. Uma coisa meio um pouco mais formal, assim. E fala sobre um restaurante que realmente existe. Ele fica na esquina ali da Senador Queiroz com o Brigadeiro Tobias, que é a esquina da minha casa. E quando eu cheguei aqui em São Paulo, tinham poucos lugares pra dar banda, pra encontrar os amigos, enfim, né? Valeu, bem. E ali foi um lugar que rolou tudo isso e é uma comida legal, enfim. E é um rango vegetariano massa. Então um salve pro gerente lá, o seu Wen. E é um lugar que eu vou toda semana, enfim. Pra ouvir o Restaurante Lotus e outras músicas do Projeções, é só clicar aqui no link abaixo.